tolera as falhas alheias e não as apresentes no festival de fofocas. Todos erramos. Sábio é aquele que, no erro, aprende a agir com correção. Quando vejas alguém caído, dá-lhe a mão em vez de te comprazeres em censurá-lo. Ninguém tomba por querer. E se tal ocorre, nele predomina a ignorância, que é um cruel inimigo do homem. Ainda assim, o equivocado merece mais socorro do que reprimenda. Do livro Vida Feliz, de Divaldo Franco, pelo Espírito Joana de Ângeles.